Uma das maneiras aí, ó, de se entrar na onda, uma das modalidades aí na prática com o jet ski é esse aí, o step off. Quando você pula do jet ski, você não está sendo puxado pela corda, você pula do jet ski e entra na onda já num tempo mais certo, numa velocidade melhor. Esse surfista aí, o Aritz Arandiru, é um surfista do País Basco, pegou um belo tubo também, que mar perfeito, hein? Essa onda aí é bem difícil para você entrar remando, então com a ajuda do jet ski fica muito mais fácil, que você já entra numa velocidade mais rápida. Vocês vão perceber, ó, que ele já começa pulando no tempo certinho da onda. O step off está cada vez mais difundido, né? A galera tá chamando até de um surf executivo, né? Que você tem a capacidade de pegar muito mais quantidade de onda num período mais curto. Que além disso, no final da onda, o jet ski ainda vem e ainda te pega aqui para te levar lá para fora de novo. Então, consegue surfar várias ondas num período curto de tempo.